A banda da Polícia Militar do Rio Grande do Norte foi homenageada hoje em sessão solene na Assembleia Legislativa. Para comemorar os 130 anos da banda, a cerimônia relembrou os momentos mais importantes da história do grupo, que pode se tornar patrimônio cultural e imaterial do Estado. A cerimônia relembrou os feitos do grupo musical e a importância dele dentro e fora do quartel. Uma banda que tem muito serviço prestado à comunidade, aproxima a comunidade da própria polícia, nos eventos sociais, nos eventos religiosos, nos eventos culturais que a banda participa em todo o estado do Rio Grande do Norte, né? Tem uma história de tradição dentro da nossa cultura. Ela traduz, né, dentro da tropa, os seus valores, seus princípios, né? E também embeleza as nossas solenidades, anima, né, o ânimo da tropa, historicamente, e todas as instituições, já na época medieval, já se utilizavam da banda como um artifício, como um impulsionador, né, nos combates e nas batalhas. E também o trabalho social, como uma representação da nossa instituição perante a sociedade. Isso é o nosso papel, o papel da nossa banda de música. Por ano, a banda da PM atende a aproximadamente 230 missões, que variam desde apresentações comuns e formaturas militares até tributos religiosos. Nós somos o cartão postal da Polícia Militar. Nós representamos a Polícia Militar e o governo do Estado. E nós fazemos eventos tanto dentro do quartel como fora. E é a cultura, né? A música é a cultura, uma das primeiras, a primeira arte. E nós representamos essa arte através da música. Apesar de tudo, a situação estrutural disponível para a banda não é boa. E falta, por exemplo, um espaço próprio para os ensaios. Como alternativa para melhorar a situação, um projeto de lei pretende tornar a banda da PM patrimônio cultural e material do Estado. Como a banda está passando por dificuldades em relação à renovação de instrumentos, a banda também está precisando de um espaço físico. Tinha um espaço físico ali onde era a cidade da criança, mas houve um problema em relação a esse espaço físico que desabou na reforma da cidade da criança e não foi mais reerguido. Então, nós precisamos ajudar.